linda. Hey, eu odeio o quanto eu te amo, Redken. I can't stand. Eu não posso acreditar no quanto eu preciso de tu. Já deixa o like. Malemolentes, sejam bem-vindos de volta, welcome back to meu, o seu, o nosso Tchetchênio. E hoje é o seguinte, eu trago para tuis um vídeo de produto que eu te amo, mas eu te odeio. Pois é, por que que eu amo, por que que eu odeio? Porque sim, eu amo e eu odeio porque é caro. Não é mesmo? Mexeu com o nosso bolso, a gente não quer, óbvio, a gente não quer, não. É muito caro, Redken, é L'Oréal. Porque você vale so much. Hoje a gente vai falar desse lançamento, né, que eu acho que na verdade é um relançamento aí da marca, uma reformulação do Extreme Language. Até pra você poder falar, você tem que fazer um curso de americano. Extreme Language, ele fala que... Ele não fala. Uma eternidade depois. Ele fala aqui que é para cabelos que buscam comprimento e força. Poxa, Carol, meu cabelo até cresce, mas ele quebra. Calma, essa linha aqui foi feita pra você. Então, se você não é inscrito no canal, seja bem-vindo, inscreva-se. Meu nome é Carol Kiyoko, eu sou pós-graduando... Eu já graduei, né? Entre ecologia e cosmética, aqui nesse canal a gente faz resenha de vários produtos, te ajuda, né, a entender aí as necessidades do seu cabelo. Então, muito obrigado por estar assistindo esse vídeo e se inscreva para receber mais conteúdos como esse. Se você quer aprender mais sobre cabelo, já deixa aquele likeão da brilhosidade e vamos lá falar de Redken. Pra quem não sabe, Redken é da divisão da L'Oréal, então no top do top da tecnologia tem o que? Kerastase. Porque você vale so much, aquela que é várias ilhas, em carros, enfim, tudo, né, gente? Kerastase é o topo da tecnologia da L'Oréal, depois vem a Redken, como aí a segunda melhor tecnologia, depois a gente tem L'Oréal Profissional, depois tem Niele, tem Garnier, tem Elseve, que são produtos aí da L'Oréal. Obviamente que a gente tem que entender que o Elseve que a gente compra na farmácia, que o Garnier, que agora a linha de Garnier foi extinta de cabelo do Brasil, né, infelizmente. Lá fora tem tanta coisa legal e Garnier aqui, né, infelizmente, meu Deus do céu, tristeza. Mas a gente tem que entender que o Elseve que a gente compra na farmácia, né, o L'Oréal Elseve, é totalmente diferente, é uma tecnologia muito diferente do L'Oréal Profissional utilizado em salão e do próprio Redken, né? Muitas pessoas vêm aqui comentar, nossa, cara, mas é um produto tão caro e é da L'Oréal, eu vou comprar Garnier, eu vou comprar Niele. Mas são produtos para públicos diferentes, né? O L'Oréal, o Redken, o Kerastase, né, eles são produtos que visam ali o profissional, então é um produto que o profissional, ele vai ter um treinamento para aplicar no seu cabelo, é diferente de um produto que você compra na farmácia, no mercado, você vai ler ali como faz e vai aplicar no seu cabelo. Felizmente, graças a Deus, hoje a gente tem acesso a esses produtos, né, que antigamente a gente não tinha. A internet, as lojas virtuais, né, vieram aí pra isso, né, pra facilitar a nossa vida, porém ainda são produtos muito caros, porque sim, são de uso aí, digamos, profissional. Então são tecnologias diferentes, tá bom, gente? Então não vamos comparar o Elseve que você compra na farmácia com o L'Oréal Profissional, com o Redken, com o Kerastase, que são bem diferentes. Porém, Redken já tinha uma linha dessa, tá? Que é a linha do Extreme Language, que era da embalagem azul, né? E aí eles provavelmente reformularam, se não me engano, tá, gente? Se eu tiver errado, comente aqui embaixo. E fizeram agora o Extreme Language com biotina para um cabelo que procura comprimento e força. Carol, mas isso não é muito parecido com a Prolonger da L'Oréal? Sim. Inclusive, já vou falar pra vocês que dentro de um grupo, por exemplo, você vai encontrar produtos com a mesma proposta. Então, por exemplo, totalmente normal isso, L'Oréal ter um produto pra crescimento, Kerastase ter um produto pra crescimento, Redken ter um produto pra crescimento, pra fortalecimento, que contém biotina, porém são tecnologias diferentes, tá? Com certeza, esse Redken aqui, na verdade eu já fiz o teste, vou falar pra vocês, não é igual ao L'Oréal Prolonger, tá? É bem diferente, embora a proposta ainda seja, né, atingir aí o comprimento desejado, tá? O meu cabelo, ele passou por isso durante muito tempo, né? Graças a Deus eu consegui, parece que sair desse, tá precisando dar uma empurrada nisso, né? Porque era um cabelo que por conta da descoloração, ele crescia, mas se partia e eu tinha que cortar. E aí de tanto cortar, o cabelo tá sempre no mesmo comprimento, né? Hoje eu tenho descoloração em alguma das partes, né? Mas felizmente por conta dos tratamentos e por conta de muitos cuidados, eu tenho um crescimento maior nesse cabelo. Então, ó, aqui eu já tô precisando retocar,
cabelo tá crescendo, mas não se partiu na parte descolorida, graças a Deus. Porém, eu já comentei isso aqui pra vocês no canal, que às vezes, né, o meu cabelo, mesmo virgem, crescia e se partia porque não tinha força, né? E aí, infelizmente, não tinha como, tinha que cortar. Então, vamos lá. Redken Extreme Length é um sistema para cuidado de cabelos que fortalece especificamente o comprimento e as pontas. O sistema consiste em um shampoo, condicionador e um leave-in que fortalece o cabelo, reduz a quebra, para que você possa atingir o comprimento desejado. E o legal é que ele fala aqui, ó, a quebra indesejada do cabelo é reduzida em até 81% ao se utilizar a linha completa. Isso é muito, tá, gente? Isso para um cabelo que tá muito quebrado, isso é uma diferença, assim, gritante. 81% é muita coisa, né? E aí ele ainda fala que ele limpa cuidadosamente e que também reduz em até 78% as pontas duplas, promove maciez aos fios, contém aí a biotina que vai fortalecer o seu cabelo e também contém a proteína da soja, que é um ativo reconstrutor que vai tratar o cabelo de dentro pra fora. Então essa linha, ela tem um cheiro muito gostoso, as linhas da Redken, né, tem um cheiro muito gostoso. Pra quem já utilizou Redken, vai entender do que eu tô falando. Lembra muito aquele cheiro que o pessoal fala, né, que é o cheiro da linha da Lola, que é o Dream Cream, é um cheiro meio de torta de limão, né? Ela tem um cheiro assim bem suave, bem gostoso. Os itens da Redken costuma ter uma fragrância bem mais suave. Então tem pessoas que compram e falam assim pra mim: o meu é falsificado porque o cheiro é bem suave. Calma, Redken é assim mesmo, né? Enquanto que Kerastase a gente tem aquela fragrância gostosa, né, trabalhada por perfumistas e tal, a fragrância de Redken são fragrâncias bem mais suaves, né? Tem linhas de Redken que quase que não tem cheiro, né? Aquela linha do cabelo macio lá, que é a... esse é o nome daquela da embalagem nude, meio marronzinha, né? Ela quase não tem cheiro. E é isso mesmo, tá bom, gente? Então vamos lá. Primeiro item, utilizei aí o shampoo. O shampoo é simplesmente maravilhoso, ele é uma delícia de shampoo pra quem tem raiz oleosas e pontas secas, como eu, assim, que frita a costinha a raiz oleosa, vai amar esse shampoo. Ele segurou muito bem a minha oleosidade. E o legal é que ele é um shampoo transparente. Não, Carol, não usa shampoo transparente, Carol, porque retira minha progressiva, eu não vou usar. Calma, esse shampoo aqui, ele é muito hidratante mesmo. Eu sinto muita hidratação, muita maciez com ele. E o legal é que utilizando essa linha da Redken, parece que meu cabelo acende, tá, gente? Assim, não só o meu cabelo descolorido, mas o meu cabelo virgem natural, né? Que é o meu cabelo preto aqui atrás, a parte toda, né? Meu cabelo fica aceso. Pra loucura, esse shampoo é maravilhoso. Depois disso tem o condicionador. Cara, ó, esse relançamento da Redken não tem máscara? Ainda não, tá? Tem uma máscara antiga da linha Extreme, que é de uma embalagem azul escura, mas esse lançamento ainda não. Se eu souber, eu venho aqui falar pra vocês. Aplique o condicionador. O condicionador é muito suave, gente. Ele é bem fluido mesmo, tá? Tem esse cheiro aí bem gostoso que lembra essa coisa da torta de limão. E aqui na fórmula a gente encontra não só a biotina, como a proteína da soja, mas como também o óleo de rícino. Isso é bem legal porque vai promover aí um fortalecimento, tá? Principalmente das pontas. Aplica aí, né, do comprimento às pontas. E aqui ele não especifica, né, gente, o tempo que você tem que aguardar. Geralmente condicionador é assim mesmo. Você aguarda um minutinho, dois minutinhos para selamento de cutícula e enxágua. Contanto que nem vem escrito. Então, geralmente eu gosto de deixar aí um a dois minutinhos e eu já percebo o meu cabelo super suave, bem sedoso, bem malemolente. Eu já utilizei essa linha aqui 3 vezes, tá? E cada vez que eu utilizo, eu sinto um fortalecimento maior com ela. A primeira vez eu senti o meu cabelo muito sedoso, muito suave. A segunda vez eu senti um fortalecimento maior. E na terceira vez, gente, que foi ontem, eu senti realmente o cabelo mais fortalecido. E aí, depois dessa linha, ainda tem esse aqui que é o finalizador, um tratamento condicionante sem enxágue, tá? Esse finalizador é legal porque a fórmula dele é bem grandinha, tá? É uma fórmula que contém também a biotina, mas contém alguns outros ativos aqui, como alguns óleos, tá? Proteínas hidrolisadas, e eu gostei bastante porque ele é muito leve. Vocês sabem que eu não sou chegada a finalizador em creme, né? Porque o meu cabelo pesa, meu cabelo é bem oleoso, né? Mas esse aqui, quando você aplica na mão assim, ele parece um creme grossinho. Quando você espalha, ele vira uma manteiga, né? E aí você aplica no cabelo e você sente o cabelo bem soltinho mesmo, tá? Porém, quanto mais dessa linha você utiliza, mais você sente potencializar o resultado. Então, pode ser normal a primeira vez você sentir mais reconstrução? Pode ser, vai depender do nível do dano do seu cabelo. Na primeira vez que eu utilizei, eu senti o cabelo muito solto. Na segunda vez, eu já senti um pouco de reconstrução. Na terceira vez, agora eu senti bastante reconstrução. Ou seja, é um kit que você tem que utilizar mais vezes. Não adianta você
utilizar uma vez, sair correndo, nossa, Carol, ele não prestou. Ele é um kit que tem que ser utilizado regularmente para você ter um bom efeito, tá certo? E aí, o pessoal dela usa, inclusive quero mandar um beijo para eles, né? Porque eles são muito parceiros aqui do canal, eles me mandam os produtos, nem pergunta se eu quero, eu agradeço, porque eu quero sim, com certeza eu quero, tá? E aí eles falam, ó, fica à vontade para fazer o conteúdo que você quiser, eles dão muita liberdade, então é uma parceria muito boa. Pessoas falam assim, ah, você tá fazendo publicidade demais pra ela usa. Não é publicidade, tá? É uma parceria. Então eu agradeço essa parceria, porque por conta dessa parceria eu posso testar esses lançamentos, né? Redken, L'Oreal, Kerastase, Kerazis. Então lá na loja sempre tem tudo que eu mostro aqui pra vocês, tá? Então eu vou deixar o link aqui pra vocês. E aí eles me enviaram também esse aqui, que é o Extreme Play Safe, que não faz parte dessa linha do comprimento. Esse aqui, ele é um finalizador à parte da linha Extreme, que ele fala aqui que ele protege o cabelo, né, das altas temperaturas, mas que vai promover força pro seu cabelo também. E o legal é que ele tem várias proteínas hidrolisadas em sua fórmula, o que vai conferir mais força pro seu cabelo também. Então ontem, por incrível que pareça, eu utilizei dois finalizadores. Eu poderia utilizar só esse ou só esse? Poderia. Mas eu quis fazer o teste dos dois para ver se meu cabelo ia ficar muito pesado, muito oleoso. E não, gente. O cabelo ficou maravilhoso, seco naturalmente. Tá? Tava muito bonito mesmo, né? O meu cabelo natural, ele é ondulado. Vocês sabem que aí eu gosto de fazer minha chapinha, meu babyliss. Mas o cabelo tava muito fortalecido. E isso é muito bom. Principalmente para quem tá sonhando aí, né? Com um comprimento. Para quem quer que o cabelo cresça. Que você não tem que ficar toda hora parando. Ou essas partes, né? Aí o comprimento tá se partindo, né? Então, ó, gente. Fiz aí o meu babyliss que eu amo. Olha só a cor. Diga, meu Deus! É de quem? So much I love. É o tanto que eu te amo. É o tanto que eu te odeio. Olha a cor desse cabelo. Parece que dá uma reavivada. E assim, eu tô aí tô mais de uns 20 dias aí que eu não pinto meu cabelo. Eu tô precisando pintar urgente. Mas tá um cabelo muito lindo, muito maravilhoso. Eu sinto muita hidratação com essa linha. Mas repetindo o uso, eu começo a sentir mais reconstrução. Então assim, gente, não é uma linha pra você usar todo dia, diariamente, tá? Já vou falando aqui pra vocês. Carol, posso usar hoje, amanhã, depois? Vamos dar uma pausa, porque ela tem biotina, proteínas hidrolisadas, ela vai fortalecer o seu cabelo, mas o excesso dela também pode fazer mal pro seu cabelo. Na verdade, o excesso de qualquer coisa pode fazer mal, né, gente? Então, ó, por exemplo, utilizei hoje, daqui uns 2 dias eu vou lavar, eu posso utilizar de novo? Pode. Aí depois eu dou uma pausa de mais 1 dia, mais 2 dias, vamos fazendo assim pra que você tenha aí o fortalecimento que você quer, que você não sature o seu cabelo com ativos reconstrutores e que não possa dar um efeito reverso e ter um resultado aí muito ruim, né? Tem pessoas que acham que porque o cabelo tá quebrando, tá se partindo, tem que usar linhas todo dia, lavar várias vezes no dia pra repor massa e tal. Mas o nosso cabelo, ele pode se saturar desses ativos. Então o ideal é que você tenha um tempo de pausa. Então, por exemplo, eu lavei ontem, hoje, amanhã, depois de amanhã eu volto a lavar o meu cabelo com essa linha, tá certo? Gente, o que eu tenho pra dizer pra vocês, aprovado, mas é claro. É claro que tá aprovada, com certeza, gente. É maravilhosa, eu senti muito isso, tá? Do fortalecimento capilar, muito bom mesmo. Pontas duplas eu senti também uma redução. Agora o negócio é o seguinte, o cabelo é um tecido morto, a gente também não pode esperar que pra sempre na sua vida utilizando essa linha não vai ter pontas duplas, porque vai ter, tá bom? Então assim, não é milagre, reduz sim, mas lembrando que, obviamente, de vez em quando aí você tem que fazer um corte no seu cabelo, porque pontas duplas vão existir, assim como frizz vai existir, tá bom? Esse é o normal dos cabelos, tá certo, gente? Mas eu posso falar pra vocês que eu simplesmente amei essa linha, e é por isso que eu comecei cantando essa música, que eu amo e eu odeio Redken. Por quê? Redken é um produto realmente caro, tá? Não é barato, mas que vale todo o investimento, tá certo? Se você tá procurando uma linha aí de fortalecimento, né, de comprimento aí, pontas, né, poxa, cara, eu não quero ficar cortando toda hora, meu cabelo não alcança, né, aquele comprimento desejado, você pode investir nessa belezinha, tá? No site a gente tem desconto, tá, nessas 3 belezinhas aqui, e tem também o Play Safe, se você quiser, pra um fortalecimento a mais, tá? Mas não é obrigatório utilizar esse aqui foi um ponto fora, eles me enviaram que eu gostei muito e acabei testando junto, tá bom, gente? Mas, pra quem pergunta, é totalmente diferente da Prolong, tá? Prolonger tem ampolas, tá? É uma linha também maravilhosa, porém é de uma tecnologia diferente, mas as duas sim, elas são pra isso. Então, Carol, entre a Prolonger e a Redken Extreme Length, as duas são maravilhosas, basta você analisar aí o que dá melhor pro seu cabelo. Tem gente que não gosta de Redken, tem gente que não gosta de L'Oreal, vai do seu bolso também. Pô, não, Carol, eu vou investir em Redken, que é uma tecnologia, né, que tá ali no meio termo entre Kerastase e L'Oreal. Aí vai depender aí do seu bolso, tá
certo? E lembrando que aqui no canal a gente traz, né, várias opções para bolsos, diferentes gostos e cabelos. Então fique atento aí nos próximos dias, vou trazer muitas novidades para vocês, babadeiras, tanto profissionais quanto baratinhas. Se você curtiu esse vídeo, não esqueça de dar o like da brilhosidade, fiquem com Deus, beijo e até o próximo vídeo. Tchau!